Oi, pessoal, bora para mais um vídeo aqui no nosso canal. Para quem não me conhece, eu sou a Bruna aqui da Schuster Papelaria. E no vídeo de hoje, como estamos fazendo um kit de papelaria para cada uma das emoções de Divertidamente, hoje eu quero mostrar para vocês como que ficaria, como seria um kit de papelaria pensando na emoção, a ansiedade. Então vem comigo conferir. Como a ansiedade, ela é laranjinha, eu trouxe diversos itens nessa coloração. Então temos estojo, agenda, régua, duas opções de bloquinho adesivo da post-it, grampeador bem laranjinha, washi tape com dispenser, apontador com de hambúrguer, que é novidade, algumas miudezas de papelaria, como tesoura, borrachinha, marca-texto em fita e outra opção de borracha. E para completar o kit, muitas opções de caneta, lapiseira, marca-texto, caneta em gel, caneta esferográfica. Tem de tudo um pouco aqui para completar esse kit no laranja. Olha que perfeito que ficou. Dando aqui uma passadinha para vocês verem. Olha que legal que ficou um kit só no laranja. E claro, pensando na emoção de ansiedade. Por isso tem que ter bloquinho adesivo para fazer diversas anotações. Uma agendinha para extravasar todas as ideias e um estojinho para guardar todas as opções de itens de papelaria. Eu espero que você tenha gostado do vídeo hoje. Se você gostou, já deixa aqui o seu like e conta aqui para mim nos comentários qual que é o próximo vídeo que você gostaria de ver aqui no nosso canal. Beijão e até a próxima!